Fala pessoal, cenário com mais um vídeo para vocês e temos notícias do Path of Exile 2, né? Para quem perdeu ontem, a DDG participou da Summer Game Fest, que é um evento aí que a indústria dos jogos mostra uma penca de jogos aí e tudo mais. É hospedada aí pelo Geoff Keighley, meio que tá substituindo a E3 aí que faliu e desapareceu da face da terra, e agora eles tomaram conta disso daí. E ontem, então, a DDG revelou um teaser do Path of Exile 2, né? Nagamakanui. É, eu quero passar então com vocês todas as informações, tudo que a gente sabe até agora e algumas das teorias e especulações aí. Mas antes de eu começar a falar que nem um doido varrido aqui nas teorias, assistam o teaser aí, daqui a pouquinho eu tô de volta pra gente meter o louco, beleza? The gods. Hey, you! What's going on? Então vamos lá, o que que tá acontecendo e o que que a gente sabe até agora? A DDG soltou um post ontem, também no site, com todas as informações, o teaser, o vídeo do YouTube, etc, etc. E temos dados importantíssimos e firulas aí que confirmam especulações minhas feitas, né? Não querendo me gabar, mas eu tenho acertado quase tudo aí nessas firulas malucas de lore e o caralho. Então a gente tá mantendo um recorde bom aí, né? Primeira coisa que a gente vai saber é, na ExileCon a gente vai ter uma data do beta do Path of Exile 2. Eu sempre falei que o beta provavelmente sai até o final desse ano e datas provavelmente reveladas na ExileCon, então a gente tá acertando isso até agora, né? Então a gente vai ter um beta na ExileCon, que vai acontecer dia 28 de julho. Também temos Path of Exile Mobile, que, whatever, quero ver o que isso vai virar, mas ok, pode ser interessante. E a gente vai ter também a 3.22, né, a próxima liga do Path of Exile 1, tá? A liga sai em agosto e a gente vai ter todas as informações lá. A ExileCon, então, começa dia 28 de julho, tá? Às 7 da noite, e pode ter certeza que eu vou cobrir todas as transmissões, tudo, vou trazer todas as informações para vocês, então não esquece daquele like, aquele sub, para você não perder o sininho e o escambau, para você não perder nada disso daí. Ok? A ExileCon vai durar 3 dias e aí pode ter certeza que a gente vai cobrir tudo isso daí, tá? Mas voltamos aqui então no teaser. Vou deixar também o link do site do Path of Exile 2 na descrição, todos os posts, etc., para você que perdeu, quiser dar uma olhada nisso daí. Coisas que valem se ressaltar do teaser. De cara. O jogo tá bonito pra caralho, mas nem esse a treta. Quem é você, minha filha? Quem que é essa mulher? A gente não sabe. Não é uma Witch, não é uma Sion, não é uma Ranger. Então, eu especulo que a gente tá jogando num flashback de alguma coisa, ou é conteúdo só criado pra mostrar o jogo ali, tá? Mas aqui a gente tá seguindo praticamente Nagamakanui, pra quem não sabe, é uma ilha aonde Kome levou. Não necessariamente Kome. Quando Kome ficou doido e ficou preso em Warclast, os Karus fugiram pra essa ilha. Esse outro lugar é uma parte de um outro continente. E provavelmente a gente não vai explorar mais Warclast, que era ali a ilha onde ficavam esses exilados. A gente vai pro resto do mundo. Então, Nagamakanui é uma dos lugares, né? É uma dessas ilhas aí que agora foi afetada por algum tipo de corrupção, aonde deixou os brother aqui, os Marauders e tudo mais. Quando ela entra, ela pergunta: "Oh, o que é que você tá fazendo aí?" E aí aconteceu alguma coisa relacionada com o povo aqui. Eles são meio doidão. Mas logo de cara, mano, que diabo é isso? Botar um roll no game, tá ligado? Ou isso é uma skill nova de, porque tudo no PoE é um skill, né? Ou isso é uma skill nova de movimento que dá invencibilidade e tudo mais. A gente vê usando uma mistura de Arc, Spark, Ice Nova, isso aqui provavelmente Orb of Storms,
né? A gente vê várias skills ali, padrões nossas. Aqui Spark, Ice Nova de novo. Tem agora um meteoro com um dashzinho pra trás. Esse meteoro é de gelo, aparentemente. Então, meio difícil de saber como é que isso tudo vai funcionar com o resto das firulas. Mas, bem interessante. É, e aí, algumas coisas que eles mostraram já dá uma ideia maior da plot. Acaba ali mostrando o brotherzinho corrompido. E aí, mostra esse carinha aqui. E aí, quem que é esse carinha? Eu tenho algumas ideias baseadas no visu dele e umas outras informações que foram mostradas nos outros trailers que a gente já viu há um tempo atrás, tá? É, eu chuto que esse cara é a besta, tá? Que a gente matou no ato 4, quando a gente luta contra o Malakai. Só que a besta acabou que não morreu. Ou é esse daqui, porque nos outros trailers, eles chamam essa besta, que ela aparece aqui em outros trailers, tá? Da semente. A semente da corrupção. The Seed of Corruption. E aí a gente tá seguindo ela, ou ele, ou esse troço, e tentando parar ele. Então é até engraçado porque cai bem aqui na lore do que a gente foi visto aqui. Onde a gente chega na ilha pra ver o que tá acontecendo, e aí pelo jeito o brotherzão do mal chegou primeiro e aí estragou o rolê todo, né? Então essa é meio que a vibe agora da gente perseguir esse monstro, essa besta, esse trem aqui, que é a semente da corrupção, e tentar parar ele. Eu acho que tem alguma coisa a ver com aquela besta do Malakai, mesmo pelo design dele, esses olhos você vê dentro da zona onde tem as bestas. E aí ele é nada mais é do que um coração. A besta é composto de um coração que tem uma cabeça aqui e uns braços. E aí, se você lembrar, na fight do Malakai, a gente quebra 3 corações gigantes e tal. Então, a besta em si não era má, né? A besta, pra quem não sabe, foi criada pelo Sin, o brother que ajuda a gente ali na campanha. E o Malakai tentou usar o poder dela pra corromper e criar o Nightmare, onde todo mundo ia virar tipo a Matrix, onde todo mundo ia ficar preso lá dentro, né? E aí, ao matar a besta foi criada pelo Sin pra não ter emoção e ser completamente imparcial, pra ela suprimir os poderes dos deuses. E aí, quando a gente mata a besta, todos os deuses acordam, e aí a gente tem que passar metendo o rodo a la Kratos no God of War, e aí a gente extermina todo mundo. É por isso que o Kitava acorda, porque o Kitava tinha sido adormecido, imprisionado por essa besta. Quando a gente mata a besta no ato 4, a gente acorda todos os deuses e a gente tem que passar o rodo em todo mundo pra botar as coisas de volta no lugar. E aí eu imagino que algum fragmento dela foi corrompido por causa do Malakai, e aí ela sobreviveu e agora ela tá dando rolezinho querendo acabar com tudo aí no mundo, né? E aí a gente vai ter que correr atrás e ver isso daí, tá bom? Então acho que essa vai ser mais ou menos a lore. É, outra coisa também que vale a pena ressaltar é a mina que a gente tava jogando aqui, né, assumindo que ela, essa daqui é um, eu acho que pode ser um personagem num flashback ou alguma coisa assim, porque você encontra alguém parecido dessa civilização aqui, tá vendo? Você ajuda a Asala, que é a rainha, líder desse povo, e você vai ver que a roupa dela é bem parecida. Ela não é uma mage zona full assim, ela usa uma espada e atira uns raios e tudo mais, mas você vê que a roupa é idêntica praticamente, né? Só muda a cor. E aí aqui na frente, quando mostram eles dentro meio que de uma cidade aqui, ó, você vai participar dessa caravana, você vai ajudar ela, né, a tentar parar a treta, e você tá seguindo a caravana do brotherzão do mal aqui. Dá até pra ver nas loading screens, tem uns detalhes interessantes. Então, assim, eu acredito que a gente tá seguindo a caravana da Seed of Corruption lá. E aí você vai ver que é esse povo aqui, o povo dela usa esse tipo de roupa, né? Então eu imagino que essa mina aqui tem alguma coisa a ver com aquela galera lá que a gente tá ajudando, tá? Se vai ser, então, ou pode ser simplesmente uma skin da Witch, né? A roladinha até agora, né? A galera vai ficar falando, é a deusa diabo, acabei de copiar a Blizzard. O PUI 2 tá sendo desenvolvido há 3 anos, mano. Mais de 3 anos. Se for o caso, a Blizzard que infiltrou a Didi e roubou a roladinha. Mas, independente, né?
Isso tudo aqui, eu acho que não deve mudar o visual dos personagens, porque eles já mostraram isso daqui meio como a tela de seleção de personagem. Não sei, isso daqui é bem antigo, foi o primeiro trailer que eles soltaram em 2019, né? Aonde meio que mostra aqui como se fosse uma alternativa da tela de seleção de personagem, onde a gente tem os clássicos, né? Templário, Sion, Marauder, Ranger, Witch, Duelista e Shadow. E aí, quando você seleciona a tua classe, o personagem é criado, a sua corda arrebenta e você começa o jogo, né? Eu acredito que se eles resolverem mudar também o visual dos personagens, faz sentido, porque esse daqui vai ser uma outra história que vai rodar em paralelo, né? Na verdade, é 30 anos no futuro, se não me engano, 30 ou 50 anos no futuro. Então, faria sentido ser outra, o visual dos personagens mudarem, o visual das classes mudarem, e aí você poderia escolher entre os dois, né? O que a gente viu é com os personagens clássicos, mas vai que de uns tempos pra cá eles resolveram mudar, porque o Godslayer que a gente usou, matou tudo ali, Cyrus, Maven, etc., vai ser um personagem. O que a gente tá continuando aqui é uma outra história, né? Vai saber se o nosso personagem de fato antigo do PoE1 aparece em algum lugar. Mas é isso, né? O que a gente sabe é isso. A gente vai ter então data do beta, dia 28, então tudo vai ser revelado. A gente tem ainda aí 49 dias até a ExileCon. Então não esquece de deixar aquele like, aquele sub, etc., para ser notificado quando essas fitas forem aparecendo. Até lá eu devo continuar brincando aí com diversos games aleatórios, né? Entre PoE, PoE não, mas Diablo, uns outros, tem Last Epoch também, umas outras fitas. Então se você quiser ver as maluquices e as peripécias, é só colar lá na live, tá bom? Assim que a gente tiver mais informações, pode ter certeza que eu vou trazendo tudo isso aí para vocês. Eu vou ficando por aqui, muitíssimo obrigado pela atenção de vocês, um grande abraço e até a próxima.